Olá pessoal, aqui é Mauro Leite, domador e treinador de cavalo há mais de 30 anos. Quero mostrar para vocês como se doma um cavalo selvagem, todos os procedimentos, como domar cavalos selvagens de uma forma tranquila e sem violência, a forma correta de abordar o cavalo, a forma que você vai fazer cada movimento. Quero mostrar para vocês isso passo a passo. Nesses últimos 30 anos, quando eu desenvolvi a doma de cavalos, que é uma doma racional de cavalos chucros, eu domei muitos cavalos. Tenho que agradecer a Deus por ter tido a oportunidade de estar no local e na hora certa onde precisavam de pessoas que domavam cavalos sem violência. Mas vou falar desses últimos 10 anos. Esses últimos 10 anos eu tenho que agradecer que dos cursos que eu fiz por todo o Brasil e fora do Brasil, onde eu tive a oportunidade de ter mais de 3.500 alunos catalogados, formados, que receberam certificados por mim. Foram muitos cavalos domados, onde vocês podem verificar por todo o Brasil. E a minha vontade, o meu desejo, é tirar a violência do cavalo. Que o cavalo não precise mais ser penalizado por causa do luxo do homem. Que o cavalo aceite a doma, queira fazer, saia do redondel feliz, alegre, não machucado, não com feridas, não traumatizado. Então a minha responsabilidade de mostrar esse trabalho para vocês está baseado na não violência. E por que eu peguei cavalos chucros para isso? Porque às vezes eles falam por aí, ah, o cavalo já era manso de cocheira. Então eu mostrei que eu domei um cavalo nesse curso, que está filmado, vocês vão ver, que é o primeiro cavalo. Diga-se de passagem, entre todos o mais complicado, vocês vão assistir o que aconteceu. Mas o que eu fiz? Nenhum milagre. Simplesmente foi um método onde premia o respeito sobre o cavalo, deixar ele se sentir à vontade, não tentar subjugá-lo. Então, a minha vontade do curso é mostrar para vocês que isso é possível. Vim convidar vocês para fazer o meu curso online de doma de cavalos selvagens. Aqui nesse curso você vai ter a oportunidade de ver 8 cavalos chucros sendo domados um a um por pessoas diferentes. Esse curso é para você que quer ser um domador profissional, ter resultados positivos, mostrar um cavalo bem adestrado e bem domado, sem reações negativas. Para pessoas amantes do cavalo que não gostam de usar violência na doma. Para pessoas que querem saber conduzir um cavalo corretamente. E esse curso é para você. Se não for você essa pessoa, não tem problema. Segue em frente e não perca seu tempo. Para você que continua no vídeo, vamos seguindo. Vou contar umas histórias para vocês. Há uns anos atrás, eu fui contratado para domar um cavalo que estava na Serra do Paraná, perdido há mais de 5 anos, vivendo com os búfalos. Esse cavalo se chamava Galax. Foi tentado outros domadores com outros métodos. Não estou dizendo que sejam melhores ou piores que o meu, mas eu fui o quinto a tentar buscar o cavalo que estava foragido, vamos dizer assim, alongado no meio da mata. E eu, com mais algumas pessoas, fomos lá e eu consegui resgatar esse cavalo, trouxe para a sede da fazenda e domei o cavalo no mesmo dia. Ele nunca tinha sido tocado, nunca tinha sido cabresteado. E com esse processo, sem violência, dando oportunidade de ele reagir e fazer cada movimento sem penalizar ele, sem tentar subjugá-lo, eu domei e montei nesse cavalo no primeiro dia. Mas o que tinha de diferente no que eu fiz? Foi simplesmente a interação com o cavalo, dando a oportunidade dele me aceitar como líder, e dali para frente foi tudo mais fácil. O cabreciamento, a passar a corda nele, ele aceitar eu pegar no pé, da mão, pôr a sela e ser montado, tudo no primeiro dia. Claro que nesse ínterim dessa doma aconteceu muitas coisas que realmente são perigosas. Mas eu estou aqui para mostrar para vocês como vocês devem reagir em cada momento de uma doma.
E se engana muito as pessoas dizer que a doma é fácil, que a doma é isso. Não, é uma coisa muito complexa que tem que ser levada com seriedade e com profissionais competentes. Eu vou mostrar para vocês alguns dos alunos que participaram de cursos meus que se tornaram domadores competentes, com resultados positivos não só nos cavalos, como financeiramente. Isso é muito importante, porque numa doma de cavalos, você tem um prazo para entregar o cavalo e de forma correta, sem reações. O cavalo passa 2, 3 meses e começa a pular. O cavalo não quer reagir aqui, não. Se você... O início do cavalo é muito importante. E aqui vai o depoimento de alguns domadores que hoje em dia são muito conceituados em todo o Brasil. Olá pessoal, sou o Jaison, da cidade de Laje, Santa Catarina. Sou treinador e participante de Laço Comprido. Vim aqui fazer um depoimento sobre o Mauro Leite, Rancho CTML. Já tinha feito vários cursos de doma tradicional, doma gaúcha, e não me adaptava, e tinha um sonho de viver do cavalo. Um dia conheci o Mauro, fui fazer um curso dele, e me apaixonei pelo método do Mauro Leite. Me ensinou desde montar, botar proteção, liga no cavalo, a iniciação dos potros, doma. Foi um divisor de águas na minha vida ter conhecido o Mauro. Fiz vários cursos presenciais e fiz um curso online. Isso que eu estou recomendando para vocês, pessoal. Faça um curso online, método Rancho CTML. Foi uma lição de vida conhecer o Mauro, aprender a doma do Mauro. E para você que quer aprender a fazer correções, iniciação do cavalo, mansidão dos cavalos, eu indico Mauro Leite. Obrigado, pessoal. Nesse curso que eu vou apresentar para vocês, foram 8 cavalos domados em 5 dias. Desses 8 cavalos domados, 4 eram totalmente chucros. Um eu domei no primeiro dia para o pessoal e depois veio os alunos participando. Você tem uma ideia, pessoal? Teve um cozinheiro que não domava cavalo, tinha profissional de doma que veio, tinha pessoas que estavam começando na vida como treinador e domador de cavalo. Tinha uma menina que era só veterinária, nunca tinha contato com cavalo chucro, e assim por diante. Esses 4 cavalos chucros não tinham sido manejados, não tinham recebido cabresto ainda. Eles eram tosados dentro da mangueira, numa contenção. E chegou lá, aqueles cavalos misturou com os outros cavalos que já eram manejados de cocheira. Um daqueles outros 4 era um cavalo redomão. Cavalo que já deixava se pegar, mexer, mas quando ia pôr a sela, ele reagia muito, muito forte. E esse cavalo saiu no 5º dia, estava andando por volta de nós lá, caminhando. E nesse conteúdo todo, eu vou mostrar para vocês que nós vamos ter lá uma parte de embocaduras, apresentação de embocaduras, bridão, para que serve o bridão, como usar, a forma de usar, o cabresto, com os flexionamentos que eu coloco no cabresto, no cavalo, antes de pôr o bridão, a hora correta de pôr o freio, como se deve montar num cavalo chuco, qual é a forma de abordar o cavalo. Tem um material muito importante para vocês assistirem. A colocação correta da embocadura no cavalo, como colocar a embocadura no cavalo para que ele não crie trauma, como montar corretamente, como fazer os flexionamentos laterais, como pedir para o cavalo recuar, como pedir para o cavalo andar a passo, andar a trote, andar a galope, reunir o cavalo, flexionar reunido e ele fazer os movimentos laterais com liberdade e com confiança. Mais um módulo sobre os exercícios que devem ser feitos no cavalo quando ele está saindo do redondel. Também vamos ter uma aula dos exercícios que se faz do cavalo após ele estar já encilhado e recebendo os primeiros comandos. E nesse curso, no último módulo da Doma de Cavalos Selvagens, eu apresento para vocês todos os exercícios necessários para um cavalo ficar bem domado. Esse curso foi todo voltado no método Mauro Leite Horsemanship. É um método que eu desenvolvi durante 30 anos de trabalho em cavalos, onde eu abordo o cavalo somente com um cabresto e ensino todos os movimentos para o cavalo que você vai usar em qualquer cavalo de
de rédeas, de tambor, de adestramento, cavalo de passeio, todos os flexionamentos com uma corda só, sem nenhuma violência. O cavalo cedendo a mão, cedendo o pé, flexionando o pescoço, recuando, lateralizando, tudo numa corda. Isso você cria uma confiança e uma facilidade de conduzir teu cavalo com liberdade e sem violência. Então eu apresento para vocês esse trabalho. No meu método, após eu mostrar para o cavalo todos os flexionamentos de corda, eu vou para a apresentação da manta para o cavalo sem pressão e sem forçar o cavalo, até que ele aceite com tranquilidade a manta. Aí eu apresento a sela para o cavalo, sem pressão, e consigo encilhar ele também. Em seguida, eu mostro a embocadura, coloco a embocadura e mostro para ele como é feito que ele vai ficar com a embocadura. Em seguida, eu começo já a fazer o charreteamento dele com calma, com tranquilidade. Assim que ele relaxar e mastigar e se sentir tranquilo, eu chego na abordagem de monta. Faço os procedimentos de monta, coloco o pé no estribo, tiro, coloco o pé no estribo, tiro, para que ele relaxe. Assim que ele relaxar, que ele caminhar do meu lado, eu paro ele e monto esse cavalo, abraço ele, para que ele tenha tranquilidade com o cavaleiro, não negue mais tarde um estribo e não tente, por um momento que você monte e desmonte um cavalo, ele já saia negando a montaria. Então esse método dá uma tranquilidade para o cavalo sem mostrar para o cavaleiro muita dificuldade. E dentro desse método você vai ter a oportunidade de assistir 8 cavalos sendo feito esses procedimentos. E cada cavalo vai reagir de uma forma, mas o método mantém os procedimentos da mesma forma para que o cavalo se acalme e aceite toda essa abordagem. Esse método de doma de cavalos selvagens, ele premia a facilidade e a interação de homem e cavalo. Eu monto os cavalos no primeiro dia, mas porque eu já tenho domado o cavalo há mais de 30 anos. Mas no curso teve cavalos que levou 3 dias para ser montado. Então quer dizer o quê? Que esses domadores, que era a primeira vez que eles estavam fazendo esse método, vieram de outros métodos ou não domava cavalos. Então, com o tempo, com a prática e com a sensibilidade que eles vão adquirir na doma de cavalos, eles podem até chegar a domar, montar esses cavalos no primeiro dia. Mas o importante do método é que não usa violência, deixa o cavalo íntegro, protege o domador e faz um cavalo muito bem feito, um cavalo bem domado. Nesse curso Doma de Cavalos Selvagens, nós teremos um grupo exclusivo de WhatsApp, uma área de membros exclusiva para quem está fazendo o curso, facilidade no pagamento em até 10 vezes e garantia total. Se você não ficar satisfeito em 15 dias, tem a devolução do seu dinheiro. E mais uma novidade nesse curso, Doma de Cavalos Selvagens será traduzido em espanhol e inglês para todo mundo. E na conclusão do curso de Doma de Cavalos Selvagens, você receberá um certificado assinado por mim, válido em todo o território nacional. Esse certificado você pode requerer alvará na sua cidade como adestrador de cavalos profissional. Esse certificado tem a minha assinatura e reconhecimento pela CBO. Se você quer ser um domador profissional, ter resultados positivos, esse curso veio para você, onde você consegue ter não só resultados positivos com o cavalo, mas financeiramente, pela velocidade que você consegue fazer os movimentos sem ter pressa e com qualidade. E digo para vocês, uma oportunidade para quem quer ser profissional, uma oportunidade para quem quer domar o seu cavalo em casa sem usar violência, conhecer o cavalo realmente como ele é, quais são os comportamentos que ele tem e o porquê que ele faz isso, está dentro desse curso. Aguardo vocês lá e será um prazer estar com vocês no grupo do WhatsApp.